Uma câmera escondida nos arbustos. Isso aí é um arbusto. Eu achei que é um monte de neve. Tá, vamos continuar. Um quebra. É, quebrou. Depois de muito tempo. O Sam já tá me seguindo. Humano. A velha pegadinha da almofada de pão da mão é sempre engraçada. Essa é sua deixa para rir ou para ter qualquer tipo de emoção. Ixi, senhora, você sabe mesmo esconder bem. Ok, tá tudo bem. Cada um tem seu próprio senso de humor. Eu sou o Sans, Sans o esqueleto. Na verdade, deveria estar procurando humanos agora, mas sabe, eu tô um pouco me importando para capturar alguém. Já meu irmão Papyrus, ele é um caça-humanos fanático. E, na verdade, eu acho que é ele logo ali. Eu tenho uma ideia. Passa por essas coisas, tipo um portão. Sim, pode passar. Meu irmão fez as barras largas demais. Rápido. Atrás daquele abajur de forma muito conveniente. Ok. Eu acho que não é necessário. Sans, você achou um humano? Sim. Sério? Uou! Então está tudo certo. Isso deu certo. Tu vai ficar me encarando ou. É, só isso. Daí eu abasolo de forma muito conveniente. Bem, vou ser direto com você. Meu mano realmente gostaria de ver um humano, então, sabe, iria realmente me ajudar se você continuasse fingindo ser um. Vocês entenderam o recado dele, né? 16 restando. Eu acho que é exatamente o que eu preciso fazer aqui. Vamos só subir aqui. Aí, uma vara de pescar fixada no chão. Vamos puxar a linha. Aí, ó, de um modo esquisito. Liga, tá o meu número. Você decide não ligar por motivos óbvios. Aqui vai explicar sobre as caixas, que não me interessa. É, a partir daqui já dá pra conseguir combate? Isso foi um sim. Então, eu vou ficar um tempinho nesse local. Meu beijo favorito. Não faz muita diferença. Prontinho. A impressão minha, a música já tá diferente. Mas ninguém veio. Bom. Determinação. Agora eu posso ir adiante. Então, Sans, quando o mando vai aparecer? Quero aparecer o melhor de domingo. Ou pelo menos meu muito bom de terça. Tu não tem apenas uma roupa? Sim, mas eu poderia mudar meu cabelo. Ah, verdade. Boa ideia. Ei. Por que você não procura ali? Sans? Ai meu Deus! Estou confuso. Foi o que eu estou olhando? Bom tempo. Ai meu Deus! Por que está me mandando olhar para aquela pedra? Ei, aquilo na frente da pedra. Ai meu Deus, eu não tenho ideia do que é aquilo.
Hein? Não é uma pedra. Não é uma pedra. Ah, não. Por processo de eliminação, isso significa que é um humano. Amém. Humano. Prepare-se para altos e baixos, perigos, enigmas, travessuras, trapaças, ser capturado e outras diversas atividades. Refrescos serão providenciados. Se tiver coragem. E tu nem pisca o olho, hein? E ninguém vê. É uma narração nesta caixa de papelão. Você observa bem montada essa estação de vigia, que poderia ter sido construída, isso você se pergunta. Eu aposto que foi aqui guarda real muito famoso. E ainda não é muito famoso. Alguma coisa se mexeu. Ou foi apenas minha imaginação? Eu posso ver coisas que se mexem. E, ei, não consigo parar de tremer de uma hora para outra. Quem? Quem está aí? Não mova o músculo. Rápido e simples. Agradeço a experiência. Olha só. Olá, eu sou um boneco de neve. Não posso me mexer. Viajante, se você pudesse. Você pegou um pedaço do boneco de neve. Você está carregando itens demais. Agora tem espaço no inventário. Ou não? O que você está fazendo? Logo não resta nada. Logo não restará nada de mim. Pegou um pedaço de neve. Pare, por favor. Pegou outro pedaço de neve. Uma pira inútil de neve. Não tenho bastante para eu pegar outro pedaço. É, fazer o quê? Apesar disso, sério mesmo? Aquele humano? Eu conheço aquela pessoa? Você não sabe? Quem você conhece? Claro que eu sei quem eu conheço. Eu queria saber se você sabia. Que eu sei quem eu conheço tanto quanto sei. Que sei quem eu conheço, sabe? Ó, o humano chega. A fim de detê-lo, meu irmão e eu criamos quebra-cabeças. Acredito que você achará este um tanto chocante. Como você pode ver, este é o invisível. Você deve estar tendo um choque cultural. Veja bem, de onde eu venho é uma amável tradição. Sofri para horríveis quebra-cabeças sem razão nenhuma. Então, apenas volte para lá e. Podíamos pegar um humano que gosta de enigmas? Meu irmão ficaria feliz se você entrasse na brincadeira. E é só isso mesmo que tem a dizer. Aí, ó. Ele. Ela. Não tinha vindo aqui antes, né? Classificação de pedido dos xerojos. Pelo de neve, boneco de neve, classificação branca, pode se tornar amarela. Ser o insuspeito, cachorro classificado azul, ser o de pular por aí. Ser o estranho humano, classificação verde, tá escrito em vermelho, ok. Destruir a qualquer custo. E aí, bom, vamos continuar fazendo as outras coisas. Mano, espero que esteja pronto para. Sans, onde está o quebra-cabeça? Tá bem ali, no chão. Confia em mim, não tem como ele evitar esse. Sans, aquilo não fez nada. Ops, eu sabia que deveria ter colocado o jogo da memória ao invés disso. O quê? Jogo
jogo da memória. Finalmente. Algo que, ambos podemos concordar. Acho que tu não gosta de caça-palavras, não é mesmo? Eu também não. Eu sou do tipo do cara que gosta de tirinhas. E ele só vai repetir mesmo o diálogo. Eu achando que poderia dizer alguma coisa diferente, mas pelo jeito não. O recado de papagos. Humano, por favor, experimente este espaguete. Não sabe você, mas esse espaguete é uma armadilha, pois é dada para te aliciar. Você estará tão ocupado comendo que não perceberá que não está fazendo nenhum progresso. Contemple completamente zoado novamente pelo grande papagos. Papagos. Determinação. Agora vamos adiante. Que já tá resolvido aqui. O que é esse cheiro? Onde está esse cheiro? Se você é um cheiro, identifique-se. Aqui está aquele cheiro estranho. Ele me faz querer eliminar você. Não, se eu eliminar antes. Pegue as pulgas da minha esposa. Não pega, não. É grande coisa esse dano. Até que eu apanhei até de novo. Vamos bater aqui agora no outro. Campeões de carinho número 2 em 98. É o que fomos nós. Até que eu não apanhei pro azul mesmo me movendo. Ó, oh, resistiu ainda. Passou aqui. Bem simples esse ataque. Pronto. Joga, amiga. Né? Não precisa se preocupar. Foi exatamente pra onde ela foi agora. Para o mundo dos mortos. É, tá resolvido. Ei! É o humano! Você vai amar esse quebra-cabeça! Foi feito pelo grande... Isso é sério? Sans, ajuda! Ele continua passando por cima dos meus enigmas. Ele deveria me deixar explicá-los. Para depois eu ameaçar e frustrar com piadinhas. Pode ser que ele não goste de piadas. Todo mundo gosta de piadinhas. Mas e a Endyme? Ela não odeia enigmas? Ela odeia enigmas, mas ela ama piadinhas. Faz sentido. Humano, o que você acha? Enigmas ou piadinhas? Ok. Esta é normalmente a parte onde você concorda ou discorda. E dependendo da sua resposta, dizemos algo incrível como retruque. Aqui, por que você não resolve esse enigma sozinho? Vamos ver aqui, né? São garranchos inelegíveis. É, eu não resolvi. A máquina não está funcionando, né? É, parece que o Medaton não está funcionando. Ei, enigmas poderiam ser divertidos se você os tentasse. Aí, uma pilha de neve mole. No chão, uma caixa de... conversas frescas de... Boyar. E aqui a gente dá o save. Poderia dar a opção, né, de destruir, porque sim. E agora chegamos a outra.
E tá aí, dogão. Ou. Oh. É, tem que passar a conta azul. Esqueci desse pequeno detalhe. Pronto. Finalizado. Partezinha da ponte. Vamos ver como vai ser diferente aqui. Humano! Esse é seu último e mais perigoso desafio. Contemple o corredor do terror mortífero. Ao meu comando, irá atirar a completamente. Canhões vão atirar, espinhos balançar, lâminas cortar. Cada parte irá balançar para cima e para baixo. Apenas a minha chance de vitória restará. Está preparado? Porque eu estou prestes a ativá-lo. Então, qual o problema? Problema? Que problema? Eu estou prestes a ativá-lo agora. Aquilo não parece muito ativo. Bem, provavelmente ele vai andar através dele. E não será nem um pouquinho divertido. Então essa parada de humano só conversa... Bem, quero dizer, estou animado para capturá-lo. Para poder me tornar um famoso guarda real. Mas todo o tempo que gastei com esses enigmas, é quase como dar uma festa de aniversário. Sem armadilhas de fogo? Exatamente, é inútil. Talvez você estivesse certo sendo preguiçoso. Eu? Certo sobre algo? Sério? Verdade. O que estou dizendo? Você continua completamente errado. Eu só tenho a audiência errada. Pense o quanto andar me se divertiria aqui. Chamas, violência. É bem a cara dela. Então eu não desperdiçarei esse enigma com você. Só tenho que apreciar a amiga que já tenho. Ufa. Uma valiosa lição de vida. Na verdade é... Afinal, parece que não precisamos de sua ajuda para ter uns bons tempos. Sabe, eu tava pensando, parece que você vai lutar com meu irmão logo logo. Aqui vai um conselho de amigo. Se você continuar seguindo o caminho que tá agora, você vai passar por maus tempos. Isso era pra me intimidar? Sabe, o que eu lembro é simplesmente chegar na parte de Snowden, aí eu volto, e aí dá pra eu fazer a luta contra o boss secreto. E vamos ver, né, se era isso mesmo. Estou aqui voltando tudo sem dar cortes, porque sim, pelo menos eu acho, né? Ao chegar aqui, vocês percebem que ninguém apareceu. Mas que há olhos me observando. Ao chegar nesse local, eu vejo que ninguém veio. Mas aqui, eu enrolo por muito tempo até ele aparecer.